Salve, salve galera, Raiz Game trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Dessa vez pra estar trazendo aí, apresentando o download dessa boiadeira simples e no rodotrem aí lá do Frank Brasil, hein galera. Mod gratuito aí, link de download vai estar na descrição do vídeo, direcionado lá pro canal dele. Então tá aí, ela vai ter opcional de simples, né, e no rodotrem aí, tá bom? Opcionais de boi aqui, ó, chassi não tem nada pra mexer, aqui você muda, mas não acontece nada, só deixar assim mesmo. Pinturas, ela vai ter a cor personalizada, metalizada e tem uma porrada de skin aí, mano, ó. Muito top, hein? Pra galera que tava pedindo aí, né, direto tinha algum comentário relacionado a isso, boiadeira. Então aí, ó, saiu, hein? Mod free, funcionando perfeitamente aí. Aqui eu tô testando ela no mapa Eldorado Pro. Vocês viram ali, eu carregando o reboque ali no início do vídeo. É, eu ainda não testei em outros mapas, mas provavelmente deve estar funcionando também. Vocês façam os testes aí e deixam nos comentários aí, beleza? Vamos continuar mostrando aqui pra vocês as skins. São várias skins que tem aí, cara. São mais de 30 skins, tá bom? Então tá aqui, ó. Vamos deixar essa aqui mesmo. Vamos colocar ela aqui no rodotrem pra vocês verem aí, ó. Eu não vou mexer com as rodas ali, porque rodas vocês já estão acostumados. Ela tem um foguinho aqui, né? Aqui atrás. Acendendo na letra O. E é isso aí, galera. Mais um mod free aí liberado. É, reboque boiadeiro simples e rodotrem para ETS2 1.33, beleza? Reboque próprio, tranquilo? Então espero que vocês tenham curtido o vídeo aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do mod. Raiz Game, valeu, tamo junto, fui!